Devagar, porque senão não dou Não, conta, hein? vai de boa que ele sabe todos os triozinhos certinho. É melhor Tá. ele copiar do que eu copiar eu. Que eu ia arrumar ele que ele. Tá piscando? Hã? Tá piscando? Não, tá. Cara, eu fui onde não tinha trilho, né? Thank you.
caralho. Vim muito pra cá. Bola ao chão!